E vai morrer o shooter, ó. Ele virou? Atacando referência. Mata o Joker. Look at. Ó! Ok, fudido já. Primeiro já que ele vai vir seco com a colinha dele. É o healer. Pô. Vai, tá legal. Oh, hello, bro. Vem nesse aqui já. Nossa, cara! Pô, mas já. My god, one shot. Tudo que você é? Bye. Bro, what the fuck? I ain't see behind, bro. Oh, nice. Vai morrer. Vai morrer. Matei um. They're playing full red, bro. Matei dois. Boa. Bobo, saí no imune. Colocar na torreta? Aí no imune. Come inside, guy. Ele tem que... They own me. Help me. Então, calma aí. Colocando torreta dentro. Oh, turret, come to my side fast. Or another side, I don't know. Just get out of here. They bring the turret. Thank you. Tem dois caras aí. Pode ir, tô contigo. Boa. Foda-se, levantar esse corno aqui, né? Deve ter um cara na esquerda, ele pula FS, tá? Já pampei nele. Atrás de vocês, velho. Matei. É healer esse corno. Matei. Nossa senhora, velho. Que granada lá? Tira os caras não estão pegando fogo, né, cara? Estão de suporte, cavalier. Cavalier e o caralho, os caras estão. Tô vendo. Os caras estão rushando. Rushando, né? Vou jogar fogo ali. Sai daí, Diego. Sai daí. Meu fogo não tá ali, não. Calma, já tá. Matei um. Dois. Ok. Matei três. Matei dois. Vem, Joker, foda esse cara. Não joga muito perto, não, que ele tá de dor. Relaxou. Oh, nice, bro. Nice, oh, bro. My god, so easy. Vamos tirar a caçada lá. Isso aí, oh, my god, so easy, bro. What the fuck? Gravei.
Eu tô fodido aqui, tá? Eu já fodido, eu me fiz super. Eu sou o seu segundo campeão aqui, tá? Matei ele, viado.